Vitor e hoje a gente vai fazer um hambúrguer que faz muito sucesso aqui na minha casa. Vamos precisar de proteína de soja, ovos, cebola, salsinha, tempero colossal, farinha de trigo, chia e aveia. Vamos colocar a proteína de soja com aveia e peça a ajuda de um adulto para ligar o liquidificador. Quando estiver bem batidinho a proteína de soja, acrescente os outros ingredientes. Balcão limpa. Agora é só pedir a ajuda de um adulto para bater novamente. Massa pronta. Agora, para ficar mais firme, coloque mais proteína e mexa. Peça a ajuda de um adulto para modelar os hambúrgueres e coloque em uma panela antiaderente e para ficar douradinho dos dois lados. O hambúrguer pronto, agora é só montar. Pronto, o seu hambúrguer já está pronto. Ficou uma delícia. Ficou uma delícia. Bom apetite.